Esse arco é meio grande pra você, não acha? Minha mãe que fez. Diz que melhora conforme eu cresci. Encontre seu caminho. Você está livre. Estamos levando as cinzas dela até o pico mais alto. Cinzas? Foi o último desejo dela. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu. Fala, G-Players! Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que bem. Galera, é o seguinte, dessa vez a gente vai conhecer a história de God of War 2018. Esse que foi lançado após anos e anos de planejamento. E que aborda aí o jogo de uma outra forma, tá? Com jogabilidade e mitologia diferentes. E até mesmo o Kratos tá bem diferente nesse game. Então já sabe, né? Já sente-se aí, fique bem confortável e vem comigo porque lá vem história! Muitos anos se passaram após Kratos realizar sua vingança contra os deuses gregos e destruir o Olimpo. E agora ele vive na Escandinávia, mais precisamente em Midgard, que é um reino repleto de divindades, monstros e gigantes. Assim que chegou, conheceu Laufey, que virou sua esposa e conceberam um filho com o nome de Atreus. Laufey foi a principal tutora de Atreus em sua infância, passando os conhecimentos da língua nórdica, dos seres que ali viviam e a rastrear animais, já que Kratos não era aí um pai presente na vida da criança, fazendo com que a relação dos dois fosse meio delicada, galera. Laufey morreu aí de forma repentina e desconhecida, e um de seus últimos desejos foi que Kratos cortasse as árvores que ela havia deixado marcadas, galera, e utilizá-las para construir uma pira para cremar seu corpo e espalhar suas cinzas no pico do monte mais alto dos nove reinos nórdicos. Enquanto o corpo de sua esposa queimava, Kratos ensinou o Atreus a caçar para que seguissem o trajeto. Durante a caçada, impulsivamente e sem autorização de seu pai, Atreus atira uma flecha contra um cervo, deixando Kratos muito bravo. Porém, ele retoma o controle da situação rapidamente. Continuando com a missão e agora com autorização de Kratos, Atreus consegue acertar o animal e é ensinado pelo pai a matar aí o animal ferido. Kratos tenta, galera, demonstrar aí um compadecimento ao filho, mas não consegue. Na sequência, um troll surge e começa uma luta. E ao fim, Atreus mostra um lado agressivo e descontrolado, que faz com que Kratos perceba que ele não está pronto para a missão e determina que eles retornem para sua casa. E após voltarem para lá, Kratos recebe a visita de um homem desconhecido, exigindo aí respostas, que acaba virando uma briga acalorada, onde o desconhecido mostra um poder surpreendente. E após uma luta bem cansativa, Kratos vence golpeando o desconhecido, que aparentemente morre após ter aí o pescoço quebrado e o corpo atirado do alto de um penhasco. No percurso de volta para sua casa, Kratos tenta imaginar como eles foram descobertos, como aquele homem sabia quem ele era e se de fato estava em segurança. Sem opção e com medo que sua casa não lhe oferecesse mais segurança, Kratos decide então começar sua trajetória, mesmo pensando que Atreus ainda não estava preparado. Mas uma observação, galera, é que o homem desconhecido conseguiu encontrar Kratos aí porque ele havia cortado as árvores marcadas por sua esposa. E essas árvores, galera, elas formavam aí uma proteção em torno de sua casa. E depois aí de serem cortadas, abriu-se aí um buraco nessa proteção. Durante a viagem, muitos inimigos e monstros surgem em seus caminhos. E enquanto andam pela floresta, eles conhecem um anão chamado Brock, que conta que ele e seu irmão são os desenvolvedores do machado Leviatã. Ao seguir o caminho, Atreus encontra pegadas de um javali e vai à caça mais uma vez. Depois de atingir um animal com uma flecha, eles o perseguem e chegam a uma misteriosa mulher que Kratos e Atreus chamaram de Bruxa da Floresta, e que tem a capacidade de sentir a divindade do pai e filho. Ela aconselha que Kratos revele a verdade a seu filho, para que ele não contenha sua natureza. Mas para variar, Kratos não dá importância alguma ao conselho recebido. Então, a mulher decide ajudá-los em seu percurso e lança aí um feitiço que lhes permite ficar invisíveis para os inimigos que quiserem atrapalhar sua trajetória, além também de apontar uma saída segura do bosque. No Lago dos Nove, eles encontram uma estátua do Tyr que impõe um sacrifício de suas armas. Kratos joga seu machado, mas ao chamá-lo de volta, ele não retorna.
O lago desenvolve fortes correntezas e surge das profundezas a Jormungand, que é aí a serpente do mundo, e apesar de sua aparência assustadora, é uma criatura gentil e amiga. Atreus repara que depois que a criatura surgiu, o nível do lago abaixou e no centro está o Templo do Tyr, que tem a sala de acesso aos reinos, permitindo aí a passagem entre eles utilizando a Bifrost. Eles atracam no Templo dos Nove e reencontram Brock, que oferece aí novas melhorias aos seus equipamentos. Eles seguem para as montanhas e encontram com Sindri, outro anão, irmão do Brock. Ele fica intrigado ao ver que o machado que ele e o irmão desenvolveram, exclusivamente para Fey, estava nas costas de Kratos. Sindri fez menção de enfrentar Kratos, mas Atreus lhe explica os acontecimentos e o anão se lamenta pela perda deles. Já na base da montanha, eles avistam uma névoa escura que bloqueia a passagem. E de repente, a bruxa aparece para ajudá-los, revelando que o Sopro Negro só pode ser eliminado pela luz de Alfheim. A bruxa os leva ao Templo de Tyr e lhes entrega a Bifrost para que eles realizem a viagem entre os reinos até Alfheim. E lhes orienta que a Bifrost só tem energia para uma única viagem, e por isso eles devem levá-la até a luz de Alfheim, situada no centro do reino, e preencher ela de volta para conseguir voltar e eliminar a fumaça. Mas antes que conseguisse terminar de passar por suas orientações, uma magia a puxou para Midgard, impossibilitando que terminasse sua fala. Enquanto circulam pelo reino, eles reparam que o local está em meio a uma guerra entre elfos claros e elfos escuros. E depois de várias brigas com os elfos escuros, Kratos entra na luz e se vê a um devaneio com a Fey. Porém, quando ia alcançá-la, Kratos é puxado para fora por Atreus. Muito bravo, Kratos questiona por que Atreus fez isso, e ele explica que havia ficado preso lá por horas. Ao olhar ao seu redor, Kratos vê um monte de corpos de elfos que foram assassinados por Atreus sozinho. Com a luz concentrada na Bifrost, eles estão preparados para voltar a Midgard e dar continuidade à missão. No caminho, após ser questionado por Atreus se sua mãe estava na luz, Kratos nega, fazendo com que Atreus se levantasse e dissesse que mesmo que ela estivesse, ele não dava importância, deixando o espartano embravecido. Ele diz que não confundisse silêncio com indiferença, pois cada um enfrenta seu luto de um jeito. Então Atreus pede desculpas. Na base da montanha em Midgard, eles conseguem atravessar o Sopro Negro e no trajeto até o topo eles lutam com vários inimigos, inclusive um dragão elétrico que foi necessário que eles matassem aí para salvar Sindri, que em uma forma de agradecimento dá a Atreus flechas confeccionadas com o Visco. No cume da montanha, Kratos nota que a alça da aljava de Atreus estava quebrada e para consertar, ele utiliza uma das flechas de Visco para segurar. E não se esqueçam desse detalhe, tá pessoal? E quase chegando ao topo do cume, eles ouvem vozes, galera, e veem que o estranho que os perseguiu ainda estava vivo, e seu nome é Baldur. E dessa vez, estava acompanhado de mais duas pessoas, os filhos de Thor, que são eles, Magni e Modi. Após a partida dos deuses, Kratos e Atreus chegam ao topo e querem saber quem era o homem que foi interrogado. O homem que se encontrava totalmente amarrado e preso pelos galhos e raízes de uma árvore através de magia se apresenta aí como Mimir, o homem aí mais sábio dos nove reinos. Atreus diz que o motivo deles terem ido até ali é para realizar o desejo de sua mãe, de que suas cinzas fossem espalhadas no pico mais alto dos nove reinos. Mas Mimir lhe informa que estavam no lugar errado, já que o pico mais alto não estava localizado em Midgard e sim em Jotunheim, que era aí galera, o reino dos gigantes. Mimir mostra sua última ponte de todos os reinos para Jotunheim, porém não tem como chegar nela devido a seu bloqueio por uma runa secreta, depois que os gigantes arruinaram as outras. Mimir se mostra inclinado a ajudá-los em sua missão, dizendo poder descobrir como eles podem chegar ao seu destino. Mas devido à maldição que recebeu de Odin, é impossível tirar seu corpo daquela árvore. E por isso Mimir pede que Kratos arranque sua cabeça e a leve a alguém que tenha conhecimento sobre magia antiga e possa revivê-la. E da mesma forma que fez a bruxa da floresta, Mimir também adverte Kratos sobre sua divindade, orientando que ele conte a Atreus sobre seu passado. Mas Kratos ignora. Após arrancar a cabeça de Mimir, eles seguem à procura da bruxa da floresta. E ao chegar até ela, ela vê as flechas de Viscos do Atreus, fica alterada e obriga que o menino as entregue,
alegando aí que as flechas são perigosas. A bruxa as queima em uma fogueira e dá aí novas flechas a Atreus. Em seguida, Kratos mostra a cabeça que necessita ser revivida e o ato é iniciado. Mimir voltou à vida, porém no momento em que acorda, rapidamente reconhece a bruxa que é chamada de Freya e é aí a deusa Vanir, que trata-se de ninguém mais ninguém menos que a esposa de Odin. Kratos fica furioso pela bruxa não ter lhe contado sobre sua divindade e deixa o local por não confiar em deuses. Após isso, Mimir pede para ser conduzido à ponte do templo de Tyr, onde está uma trompa usada aí para invocar a serpente do mundo. Mimir informa que ele é o único em Midgard capaz aí de falar a língua dos gigantes e por isso pode pedir ajuda da cobra. No lugar, Mimir invoca a serpente e o diálogo começa. E então a serpente opta em ajudá-los e informa que eles necessitam aprender a runa que permite a viagem aí para Jotunheim. E após esculpir a runa com um cinzel na porta especial, lá naquele cume da montanha onde o Mimir foi aprisionado, e por um acaso do destino, Mimir tinha conhecimento da localização do cinzel que deve ser usado para esculpir a runa. A localização é na Doca do Norte, cravado na cabeça de Tamur, um gigante aí que foi morto pelo Thor. Os filhos do deus do trovão, Magni e Modi, estavam procurando por Kratos e Atreus, e surgem no momento que eles estão quase conseguindo pegar o cinzel. E só para variar um pouquinho, uma luta se inicia. E adivinhem quem venceu? Kratos, é claro. Que conseguiu aí matar Magni, porém deixou Modi escapar e o mesmo acabou fugindo. Na sequência, Atreus apresenta sintomas de uma doença que ele tinha quando era menor. E isso ocorre, galera, pelo motivo dele não ter o conhecimento sobre sua real natureza. Mas a jornada continua, já que o menino jura estar bem. Em posse do cinzel, eles retornam aí ao templo de Tyr e abrem uma câmara onde está a runa que dá acesso a Jotunheim. Mas assim que entram, são surpreendidos por Modi, que consegue imobilizar Kratos atingindo o ponto fraco de Atreus, que fica irado e tem sua fúria espartana despertada. Mas por falta de experiência e preparo físico, ele cai ao chão desmaiado. Kratos fica muito bravo e golpeia Modi, que foge praticamente aos prantos. Porém, Atreus está em um estado grave de saúde e por falta de outra solução, Kratos ouve o conselho de Mimir e leva o menino até Freya, que informa que para curar o Atreus, Kratos precisa pegar o coração do guardião da ponte Helheim, que é aí galera, o reino dos mortos da mitologia nórdica. Porém, seu machado não vai servir de nada lá. E nesse momento, Kratos se dá conta que precisa retornar para casa e desenterrar seu passado. No trajeto até lá, Kratos passa a ter delírios com o espectro de Athena, mas rapidamente ela sai de sua cabeça. E então vem um dos acontecimentos que provavelmente é um dos mais épicos de todo o jogo. Agora, usando as lâminas do caos, Kratos vai para Helheim e depois de um árduo caminho até o guardião, Kratos o derrete e pega seu coração. Porém, se depara com o machado de Zeus, mas Mimir revela que na verdade não passa de uma ilusão utilizada por Hel, que atormenta seus habitantes através do próprio passado. Com o auxílio do anão Brock, Kratos retorna a Midgard para levar o coração para Freya. E durante o trajeto, Mimir diz que Atreus precisa saber da verdade, mas é repreendido pelo espartano. Na casa da Freya, Kratos tem a consciência da necessidade de contar a verdade sobre ele e a natureza de Atreus. Porém, ele não acha que seja aí uma coisa tão simples. Freya conseguiu curar Atreus com o coração do guardião e as coisas voltam ao normal novamente. E de volta à viagem, eles vão em busca da runa negra que fica no cofre de Tyr. Mas antes da partida, Kratos decide contar a verdade sobre ele e o filho serem deuses. Mas o fato de saber que é um deus deixa aí o Atreus deslumbrado e começa a agir aí de uma maneira arrogante, galera. Depois de enfrentarem muitos desafios no cofre de Tyr, eles pegam a runa negra e retornam ao topo da montanha para poder ir para o reino dos gigantes e concluir a missão. Mas conforme se aproximavam, a arrogância de Atreus só vai aumentando, pois ele se acha melhor que os outros pelo fato aí de ser um deus. Na chegada ao portão da montanha, eles encontram com Modi gravemente ferido, que não apresenta ameaça a Kratos. Porém, ele provoca Atreus, que dominado pela arrogância, o mata, contrariando o pai que dá uma bela de uma bronca, mas sem sucesso, já que o garoto não mudou. Após chegarem ao topo do cume e usar aí a runa para abrir o portal, Baldur surge atacando Kratos. Durante a luta, acidentalmente eles destroem o portal
E num momento de raiva e descontrolado, Atreus acerta o pai com uma de suas flechas, deixando aí imobilizado. Então Atreus parte para cima de Baldur, que sem nenhuma dificuldade desmaia o garoto e o sequestra. Kratos, dominado pela raiva, se solta e persegue o Aesir. Começando uma briga em cima de um dragão, o animal cai e eles vão para o templo até a sala da viagem entre os reinos. No comando do mecanismo, Baldur define aí o destino da viagem para Asgard, mas Kratos troca por Helheim. A briga continua no ar, mas logo eles se separam. No retorno ao reino dos mortos, Atreus é recriminado pelo pai por se comportar de forma descontrolada e então começa a repensar as suas ações e retoma o controle e o respeito de Kratos. Ao se darem conta que estão do lado mais perigoso de Hel, eles tentam sair dali o quanto antes, mas acabam avistando secretamente Baldur em aflição e descobrem que ele tem laços familiares com a Freya, que era aí a mãe de Baldur, tá? E o ameaçou aí com a imortalidade, temerosa que ele fosse morto devido a uma determinada profecia. Mas Baldur não ficou satisfeito com isso, galera, já que fora bloqueado de todas as sensações, não sentindo nada, nenhum prazer da vida. E é exatamente por isso que ele detém um rancor de sua mãe. Prosseguindo seu trajeto então, galera, eles vão até um barco que deverá conduzi-los para a saída de Helheim, e no interior do barco, Kratos é afligido por outro tormento, ele matando o pai Zeus. Atreus finge não dar importância alguma ao que presenciou. E eles saltam para a câmara de Odin e tomam conhecimento que é possível seguir para Jotunheim através de um mural secreto que só pode ser acessado por aquele que tenha a visão concedida por um gigante, como por exemplo o Tyr e o Mimir. O mural mostra uma câmara escondida de Tyr, galera, que estava dentro de seu templo, e para adentrá-la é necessária uma chave. Então, ao retornarem para Midgard, eles pedem a ajuda de Brock para confeccionar uma chave. Brock se nega, mas com a chegada de Sindri, os dois trabalham aí em parceria e fazem a chave pro Kratos. Então eles conseguem abrir a câmara secreta de Tyr e avistam uma versão invertida da sala de viagem entre os reinos, que guarda aí um objeto enigmático. Após uma demorada operação, eles conseguem virar o templo e descobrem que o objeto é a Pedra da Unidade, utilizada pelo Tyr para se locomover entre os reinos. Então Mimir consegue compreender o que o mural mostrou, que era o Tyr entre os reinos em posse da Pedra da Unidade. Diz a lenda que nunca o caminho entre os reinos deve ser desviado, mas Tyr era quem fazia seu próprio caminho. Em seguida, Kratos e Mimir chegam à conclusão que eles devem pular da beira dos galhos da Árvore do Mundo, e essa área só pode ser acessada pela viagem rápida do jogo, tá pessoal? E então eles vão para a beirada e pulam com a intenção que a pedra os proteja. E não é que deu certo mesmo, galera? Pois é, eles acham a Torre de Jotunheim, que estava sumida há muito tempo, e depois de enfrentar muitos desafios, eles conseguem fazê-la subir e ser posicionada novamente no Lago dos Nove, preparada para o uso e viajar para o Reino dos Gigantes. Mas acontece que as coisas não são tão simples assim, tá galera? E os olhos do Tyr são a chave com a capacidade de reativar a energia para poder viajar a Jotunheim. Olhos esses que somente o Tyr e o Mimir tinham. Porém Mimir só tinha um dos olhos, já que o outro foi furtado e escondido por Odin. E para poder finalizar esse objetivo, galera, eles precisarão encontrar o outro olho de Mimir, que de acordo com o Brock foi ocultado em uma partição secreta da estátua de Thor, que é a mesma estátua que a serpente devorou. Então, eles retornam de novo até a trombeta para conversar com a serpente do mundo, galera, e ela decide ajudá-los, e permite que eles adentrem em seu estômago à procura da estátua para pegar o outro olho do Mimir. Depois de muito procurar, eles enfim acham o olho, e com o olho no lugar onde devia estar, eles tentam sair de dentro da serpente. Mas alguma coisa aconteceu e Kratos e Atreus foram atirados da boca dela, caindo na doca do norte onde se encontra o corpo de Tamur. Freya chega no lugar procurando entender os acontecimentos e diz estar à procura de seu filho Baldur, que logo chega e informa que bateu na serpente para conseguir a atenção de Kratos e Atreus. E ao perceber que sua mãe estava ali, ele vai em sua direção para matá-la, sendo bloqueado por Kratos. O que dá aí, galera, o início da última batalha entre Kratos e Baldur, tá? Acontece que Freya, utilizando de sua magia, tenta pará-los e imobiliza Kratos. Atreus tenta soltar o pai, mas não consegue. Então entra na sua frente e tenta protegê-lo de Baldur, que atinge um soco no peito do garoto. No começo, Kratos se assusta, achando que o Atreus estava sangrando.
mas o sangue do peito de Atreus era do próprio Baldur, que foi atingido por um pedaço da flecha de Visco que Kratos tinha amarrado na aljava de Atreus, quando ela tinha quebrado, fazendo com que o feitiço que Freya havia lançado em Baldur fosse desfeito por causa do Visco, como a profecia havia mencionado. Com ele desprotegido, Freya começa a controlar o corpo de Tamor, fazendo com que as coisas ficassem mais difíceis para Kratos. E após muita luta e porrada, Kratos consegue derrotar Baldur. Porém, Freya controla Tamor para que ele congele Kratos e Atreus. E quando as coisas pareciam que ia dar errado... Olha! Tive uma ideia! Garoto! Muito bem, garoto! Vai logo! Me mata! Para! Por favor! Está derrotado. Não é ameaça. Você não vai mais nos atacar. Você não vai tocar nela. Eu não preciso da sua proteção. Você não se aguenta, não é, mãe? Não importa o que eu fale ou faça, você fica se metendo na minha vida! Eu só queria proteger você, eu... Cometi erros, eu sei. Mas você está livre. Já tem o que queria. Tente me perdoar e nós podemos começar de novo. Não. Não. Não dá. Porque eu nunca vou te perdoar. Você tem que pagar por toda a vida que roubou de mim. Eu já paguei. Eu já paguei. Mas se só isso vai te deixar melhor, se minha morte consertar tudo, não vou te impedir. Eu sei. O quê? Não, pai! Eu te amo. Eu te amo. Por que você liga? Você podia ter ido embora! O ciclo termina aqui. Devemos ser melhores que isso. Filhinho querido! Freya, ele escolheu isso. Eu vou lançar toda agonia, toda violação possível
contra você. Eu vou exibir seu corpo frio em cada canto de cada reino. E sua alma vai alimentar o que há de pior em Hell. É a minha promessa. Ele salvou sua vida. Ele tirou tudo de mim. Ele tirou tudo. Você é só um monstro que espalha crueldade e fúria. Você nunca vai mudar. Então você não me conhece. Conheço bastante. E ele? Garoto, escute bem. Sou de uma terra chamada Esparta. Fiz um trato com Deus em troca de minha alma. Matei muitos que mereciam. E muitos que não. Eu matei o meu pai. Então era o seu pai, Hel. Ser um deus é assim? Isso sempre acaba assim? Filhos matando as mães? E os pais? Não. Somos os deuses que escolhemos ser. Não deuses passados. Quem eu fui, você não será. Devemos ser melhores. Bom, acho que somos os vilões agora. Aos olhos dela, sim. Mas não é ela que pode decidir isso. Vamos terminar a jornada enquanto ainda tenho forças. Galera, depois desse rolo todo, eles seguem seu caminho até o Templo de Tyr para a sala de viagem entre os reinos. E por fim, viajar para Jotunheim. Após ativar o portal, eles deixam Mimir com os anões e partem para Jotunheim. E assim que chegam na entrada do reino, notam a falta dos gigantes. O lugar está cheio de estátuas, gravuras e desenhos. E quando Atreus encosta sem querer em uma das paredes, uma sequência de pinturas ocultas são reveladas. Em uma delas exibe Laufey falando com os gigantes. E em outras coisas que aconteceram durante sua jornada, ficando evidente que Fey não era mortal, e sim uma gigante com o poder de prever o futuro da mesma forma que outros gigantes. O que nos deixa claro, né galera, que ela os mandou aí para essa viagem consciente de tudo que iria acontecer. Kratos nota que Baldur estava à procura de Laufey, uma gigante, sem saber que ela já estava morta, pois ele havia recebido uma promessa de Odin de que se ele encontrasse essa gigante, que era o último de Midgard, e se soubesse como ir até Jotunheim, o próprio Odin iria procurar um jeito de libertá-lo da maldição de ser imortal. Depois de verem quase todas as pinturas, Kratos avista uma última profecia que revela seu corpo no colo de Atreus. Mas aqui tem uma observação, tá galera? O Atreus, ele não viu esse mural. Depois de todas essas revelações, pai e filho jogam as cinzas da Fey. Uma das cenas mais emocionantes do jogo, galera. Pois depois de muito sufoco, eles conseguem concluir a missão. Mas ainda temos mais uma grande descoberta. Atreus conta que era chamado pelos gigantes de Loki. E então Kratos conta que esse era o nome que sua mãe desejava lhe dar. Mas por fim decidiram usar a sugestão de Kratos e nomeá-lo de Atreus. Após então retornarem a Midgard, são informados por Mimir que a neve começou a cair depois da morte de Baldur e o inverno que dura 3 anos, o Fimbulwinter, havia começado, que aponta que o Ragnarok está vindo. Em seguida, Kratos e Atreus voltam para casa para descansar. Mas o Kratos ele acaba tendo uma visão um pouco estranha, galera. O que foi isso? Seu arco! Oh.
E então, chegamos ao fim de God of War 2018. Mas me conte aí, galera, deixe pra mim nos comentários o que você achou da história desse game. E vocês já estão preparados pra próxima história? Tenho certeza que estão, né, galera? E claro, antes da gente finalizar aqui, não se esqueça de deixar seu like, de ativar o sininho e também de se inscrever no canal, galera. Isso é muito importante para que o YouTube possa divulgar nossos conteúdos cada vez mais e também para que eu possa continuar trazendo vídeos assim de história para vocês. Então é isso, eu agradeço muito aí a presença e companhia de cada um de vocês. Vamos ficando por aqui então, um grande abraço a todos e tchau, tchau!